Sejam bem-vindos ao canal Sou Eu, meu nome é Carol. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como eu fiz essa maquiagem pro Rock in Rio. Mas se você já gostou dessa maquiagem, deixa um like nesse vídeo pra eu saber. E caso você não vá ao Rock in Rio e quiser adaptar essa maquiagem pro seu dia a dia, você pode colocar um batom mais neutro que vai ficar super legal. Agora vamos parar de papo e vamos logo pra esse vídeo. Eu começo preenchendo as minhas sobrancelhas com essa sombra marrom. Já tem um vídeo aqui no canal só sobre preencher as sobrancelhas, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Depois de preenchidas, eu faço o desenho delas com base dessa forma. Para os olhos, eu começo neutralizando a pálpebra com corretivo. Aí eu aplico a cor número 9 dessa paleta na minha pálpebra móvel. E depois eu pego a número 10 para o côncavo. E aí eu vou esfumando bastante, bastante mesmo, gente. Depois eu pego essa sombra dourada, vou depositando na minha pálpebra e depois esfumando. Para o delineado, eu uso esse delineador líquido e vou passando cuidadosamente no meu olho dessa forma. Delineado gatinho, eu preferi usar essa caneta delineadora que tem a ponta mais fina. Hora de colocar muito rímel nesses cílios, eu vou fazendo um movimento zigue-zague e também de baixo para cima e de cima para baixo. Eu passo bastante mesmo. Aí eu passo o lápis de olhos preto na linha d'água e passo o rímel nos cílios inferiores. Na hora de preparar a pele, eu passo corretivo com os dedos e a base com a minha cílio esponja improvisada, que já tem vídeo aqui no canal e eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Pro blush, eu escolhi esse bronze. E pros lábios, eu escolhi esse batom líquido vermelho mate. Percebam que eu vou passando delicadamente desenhando os lábios. Para o iluminador, eu escolhi esse em bastão e eu prefiro aplicar passando os dedos nele e depois depositando na pele dessa forma. E para selar essa make, eu usei um pó translúcido. Eu pesei um pouco na mão, então a Mariana acabou me ajudando para eu não sair com a cara branca. Cuidado! Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like nesse vídeo pra eu saber. E se vocês quiserem mais vídeos de maquiagem, me conta aqui nos comentários. E eu já fiz um vídeo de penteado pro Rock in Rio, então eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês arrasarem lá no festival. Me marca lá no Instagram pra eu ver todos os looks de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Amaze me.